afim de se capacitar, aprender alguma coisa nova que te possibilite reingressar no mercado de trabalho sem ter que pagar absolutamente nada, ainda sem ter que sair da sua casa e com a qualidade de ensino de Instituto Federal? O Instituto Federal de São Paulo abriu vagas para 4 diferentes cursos de extensão que fazem parte aí do programa de formação inicial e continuada, para você que tem interesse em se aprimorar muito, a possibilidade de fazer sem sair da sua casa e em todos os casos sem pagar absolutamente nada. Bora lá conferir essas oportunidades que as inscrições já vão encerrar. Oi, eu sou a Mari, esse aqui é o Mari Hell, o canal que te conta tudo sobre cursos online de graça com certificado. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. É um prazer ter você por aqui, vai ser um prazer maior ainda ter você como inscrito, acompanhando e estando ligado em todas essas oportunidades maneiríssimas de se capacitar, de aprimorar, turbinar o seu currículo sem ter que pagar nada e sem ter que sair de casa, que eu mostro aqui no canal todos os dias. Gente, como eu falei nos vídeos anteriores que foram indicando pós-graduação online gratuita, o mês de abril tá recheado de oportunidades. Então, se eu fosse vocês, já apertava o botão para se inscrever e ativava o sininho, porque, em geral, os prazos são curtos e, se você não assistiu o vídeo no dia que ele sai, tem chance de você perder essas oportunidades. Então, não perca essa chance, já garante que você vai estar inscrito no canal e bora lá para esses cursos show de bola do Instituto Federal de São Paulo. Então, amigos, o Instituto Federal de São Paulo abriu o edital para 4 cursos diferentes de extensão. 2 deles são totalmente presenciais. Se você mora perto da região, pode ser uma boa para você. Um deles é semi-presencial. Tem dias na semana com atividades online, tem dias na semana com atividades presenciais, e o outro é completamente online também. E os cursos são instalador elétrico, esse é completamente online, Libras básico, que é o que tem atividades semi-presenciais, desenho técnico mecânico e informática básica, esses dois são completamente presenciais. Todos esses cursos são 100% gratuitos, você não paga nada, nem para se inscrever e nem para poder cursar. E as inscrições estão abertas até o dia 5 de abril, gente. Então tem que correr se você quiser garantir a sua vaga. Termina de assistir o vídeo, já corre aqui na descrição que tem o link pra você fazer a sua inscrição no curso. Ah, gente, e a seleção dos alunos é por ordem de inscrição. Então, maneiríssimo, todo mundo tem a mesma chance. Não tem que fazer provinha nenhuma pra poder ingressar nos cursos. É bem maneiro mesmo. Então, vou mostrar pra vocês mais um pouquinho de detalhes do edital, como que funciona, onde que são os campos presenciais. E depois a gente volta pra conversar mais um pouquinho. Galerinha, o Instituto Federal de São Paulo lançou um edital com 4 novos cursos de extensão. E a melhor parte é que tem um deles que é EAD. Então, ó, são 4 cursos. Os cursos são instalador elétrico, Libras básico, desenho técnico mecânico e informática básica. Esses 3 aqui são presenciais e o de instalador elétrico é na modalidade EAD, gente. Pra esse daqui são ofertadas 20 vagas, pra Libras são 30 vagas, desenho técnico 30 vagas também e informática básica também 30 vagas, tá? As inscrições vão até o dia 5 de abril, então se você tiver interesse, já corre. E, gente, a seleção é por meio de ordem de inscrição, tá? Então, basicamente, se inscreveu, ainda tem vaga sobrando, pronto, a vaga é sua. Então, se você tem interesse, já corre, tá, gente? Os cursos já vão começar no meio de abril também, você não tem que pagar pra se inscrever, não tem que pagar nada. As matrículas já vão ser logo depois aqui que fecharem as inscrições e é bem bacana. Vou mostrar pra vocês o edital. Um edital bem curtinho, ó, galerinha, aqui, ó. Tem aqui tudo que você precisa saber. Então, ó, o curso de instalador elétrico, ó, é EAD, tem o horário certinho de quando que vai acontecer o curso, vai ser nas terças-feiras de 7 até 9 da noite. Temos aqui o Libras básico, esse modalidade mista de ensino. Vai ter algumas atividades assíncronas, que serão na quinta, e atividades presenciais nas terças-feiras. Temos aqui o de desenho técnico mecânico, que esse é presencial mesmo, e o de informática também presencial. Para se inscrever, como eu falei, não tem taxa de inscrição, basta você preencher aqui o formulário online, tá bom, gente? A seleção é por ordem de inscrição, os primeiros inscritos automaticamente aí estão classificados, e o resultado vai ser divulgado no dia 6 aqui na página do Instituto Federal mesmo, tá, galera? Então, é basicamente isso. Achei muito bacana. Você vai ganhar um certificado aí no final. É um curso de extensão, tá, galera? Achei bem bacana mesmo. E aí, para se inscrever, o formulário está aqui, galera, ó. Vocês podem ver aqui o curso de extensão FIC de formação inicial continuada. É, vou deixar o link para vocês, tanto da notícia, como do edital, como aqui do Drive. E, gente, muito tranquilo. Se inscrever, se você pode até apontar sua câmera aqui pro QR Code e se inscrever por aqui, mas preenche aqui o formuláriozinho. Você vai preencher aqui esse formuláriozinho aqui do Google Docs,
curso. E é isso, gente. Basicamente isso. Terminou de preencher, você já envia e pronto. Já vai estar concorrendo aí a essas vagas. Maneiríssimo. Me conta aqui nos comentários se vocês forem se inscrever. E não esquece de mandar pra alguém que também tem interesse em aprender mais um pouquinho sobre essas áreas. Então foi isso, meus amigos. Espero muito que vocês tenham gostado. Que esse vídeo tenha te ajudado, seja útil pra você. Se você tá precisando de alguma oportunidade pra se recolocar, de aprender um pouquinho mais, se aperfeiçoar, essa pode ser uma chance de ouro pra vocês. Em especial por ser gratuito, por ter possibilidades remotas, pela qualidade do Instituto Federal, um peso aí extra pro seu currículo. Pode fazer toda a diferença aí na sua jornada. Se você se interessou, não esquece de deixar seu joinha, mandar esse vídeo pra alguém que também vá se interessar por esse tema. Se você não for inscrito ainda, já se inscreve, a hora é agora. Mês de abril recheadíssimo de oportunidades. Se eu fosse você, eu não perdia. Então foi isso, galerinha. Espero vocês amanhã no próximo vídeo. Até mais!